torna isso mais difícil do que é necessário. Me dá um nome. Só existem dois caminhos do que... Sai fora, maldito! Porque se não tivesse, o lugar ia ficar cheio. Parados aí! Ah, ok. Anda! Isso é ruim, então? Pois é, essa é uma maneira gentil de descrever. Tudo bem, tudo bem. Nem todos nós estudamos com os mongolfiers antes da bebida nos levar à ruína, sabe? Uma vez! Eu mencionei isso uma vez! O que você disser, professor? Informativo, para dizer o mínimo. Fica parado aí mesmo! Filho da puta! Não para trás! Mais meu! Nas ruas esses dias. Eu mal ganhei um centavo a semana inteira. Como diabos eu vou competir com amputados e veteranos feridos? Perca mais um. E vai lembrar do teu bravo serviço. Bonjour, madame. On doit dire que je n'avais jamais senti une odeur pareille. Que signifie tout ça? Disperse pas! Isso deve tirá-los de lá. Simplesmente não compreendes a sede de sangue da nação.
Ora, se foi um dia produtivo, és o terceiro burro do Sagrado. Um dos Sagrados. As forças jamais sobreviverão. Seu desgraçado maldito! Morre! Chegando! Aposta que sou eu! Quelqu'un devrait appeler la garde? Quelque chose me dit que... Oui, je suis grassado, je vais com a gente. Isso vai resolver. Eu quero aquele. Je n'ai jamais vu cette personne. Et celui de la famille. Combien cela fait-il? Quelque chose me dit que c'est pas la sienne. Estás precisando de uma boa surra! Algum idiota cavou demais. Chegou no esgoto. Vamos sair daqui.
Acha que vai? É hora da missa. Calma, sua alma. Ninguém entra sem a permissão de sua alteza. Mas some com isso daqui. Ele quebrará alguma coisa. Maldito conservador. Nossa, não tens como escapar. Agora daqui. O que esperavas? Algum idiota cavou demais. Chegou no esgoto. Vamos sair daqui. Matei algumas centenas de vermes. Seu verme!
que aconteceu? Ele revoltando em todos os sentidos. Homens, venham comigo. Thank you.
Meu Lorde! Eu ouvi relatos confiáveis de que o assassino está por perto e que tu és o alvo dele. O verme criou coragem e virou uma cobra. Que droga! Eu sabia que era só uma questão de tempo. Mas agora é muito cedo. Sim, meu senhor. Os assassinos têm boas conexões. Mas nós temos a vantagem agora, não? Junte a guarda e inicie uma caçada ao assassino. Traga-me sua cabeça. Mas, senhor, metade dos nossos homens estão lidando com revoltas entre os mendigos. Vocês, comigo, homens, encontrem ele. Fiquem de olhos atentos. Não deixem ele passar!
encontre ele! Desapareceu, então. Encontre o assassino. Para onde ele... Algo não está certo. Mostre esse assassino. Constrangedor. Mantenham suas posições, homens. Thank you.
último aprendiz do BBR me trouxe um presente incrível. Eu espero que você tenha algo comparável. Merda! Tenham suas posições, homens.
mesmo aprendiz do Premier me trouxe um presente incrível. Eu espero que você tenha algo comparável. Merda! Talvez não seja. Estamos perto quanto pensas. Que troféu devo tirar de ti? Então, no fim, somos só nós dois, assassino. Sabia! Adorei vê-lo, assassino. O que diabos aconteceu, merda? Tchá, tchá. Não tão perto. Meus súditos têm olhos por toda parte. Eu ofereço o conhecimento deles a serviço da ordem. Que conhecimento o rei da sarjeta teria para nos oferecer? As intrigas dos ratos? Pode... As intrigas dos ratos? Tolo pomposo, se pudesse colocar as mãos nele... Meu mestre teria prazer em arranjar isso. Irmão. Estás bem, Missy? Bebeste muito champanhe do rei? Siver, afaste-se! Está feito. Delancé está morto. Grão-mestre. Ótimo. Alguma coisa aqui. Maldita fumaça. É. Não estou vendo porcaria nenhuma aqui.
não estou vendo porcaria nenhuma aqui. Chegaste bem a tempo para o começo de meu reinado. O teu reinado. Enquanto houver uma cura do Emiracle, devemos ter um roi de tout. Como havia uma vaga em aberto, eu me candidatei. Com grande velocidade, o corpo nem esfriou ainda. Eu posso ter dado início aos planos um pouco cedo. Digamos que foi quando chegaste à cura de Emiracle. Tu me usaste. O teu alvo está morto. Nós dois nos usamos. Mas que belo reino herdaste. É belo, não é? Então, justiça foi feita, os mortos foram vingados, tua alma foi satisfeita, toda essa merda. Merda é uma bela definição. Toda vez que penso estar me aproximando da verdade, sempre aparece outra camada de sujeira. Oh, conspiração, intriga, uma trama cada vez mais densa. Com um pouco de bestialidade e um padre lascivo, eu diria que tens o início de um belo romance. Eu ficaria satisfeito com uma boa pista. Tão jovem. E ainda assim tão sério. Bem, boa sorte. Imagino que tenhas visto isso. Onde arranjaste isso? Um dos meus novos súditos leais me trouxe como prova de estima, ao que parece. Uma peça curiosa. Conheço apenas um ferreiro que trabalha com metal assim. Uma lâmina como essa matou o Senhor Delacer. Só posso imaginar que já saibas disso. Por que não me dizes? Onde estaria o homem se ele nunca precisasse fazer perguntas? Se tudo o que ele quisesse fazer lhe fosse simplesmente entregue? Ele poderia deixar de pensar em perguntas a fazer. Ou poderia realizar muito mais sem o pesado fardo da ignorância. Talvez. O nome do ferreiro é François Thomas Germain. A loja dele fica próxima.
de Lehal. Muito obrigado. Boa sorte.